Começamos essa edição falando do velório de Dom Cláudio Umes, que está acontecendo na Catedral da Sé. Duas missas já foram celebradas agora de manhã e a Aline Mércio traz mais informações. Bom dia, Aline. Bom dia, Adelita, e a todos que acompanham Canção Nova Notícias. Isso mesmo, Adelita, eu estou aqui na Catedral da Sé, onde acontece desde ontem, às 7 horas da noite, o velório de Dom Cláudio Umes. Dom Cláudio, que foi um cardeal muito querido por muitos religiosos e pelo povo. Por isso, muita gente está passando aqui para se despedir. Muitas missas de corpo presente estão acontecendo. Já houve aqui hoje uma das 6 da manhã, 8 da manhã e daqui a pouquinho às 10 horas da manhã. Ao meio-dia, o atual arcebispo de São Paulo, Dom Odilo Scherer, celebra uma missa solene também de corpo presente. Esse velório aqui acontece até amanhã, quarta-feira, quando às 10 da manhã acontece a última missa de corpo presente, com a celebração também de Dom Odilo, e logo em seguida, o cardeal Dom Cláudio Umes será enterrado na cripta da Catedral da Sé. Dom Cláudio, que preferiu viver seus últimos dias aí em casa, e contou, claro, com a ajuda de muitos profissionais da saúde e também de religiosos. O padre João Midre foi um dos que cuidou de Dom Cláudio e conversou conosco mais cedo. Vamos conferir. Acho que Dom Cláudio não é só da igreja. A história de Dom Cláudio mostra que ele é uma pedra preciosa para o mundo inteiro, na defesa da Amazônia, da ecologia, dos indígenas, dos ribeirinhos, né? Então foi alguém que, de fato, doou sua vida como bom pastor. Então ele não é pastor só dos católicos, é da humanidade. E o falecimento, para mim, é sofrido, é dolorido, a gente acompanhou. Mas o que me consola, se eu perdi um irmão, um amigo, um pastor, um pai aqui na terra, eu sei que agora ele está lá no céu, com certeza lutando pelos seus ideais, que é a defesa da ecologia integral, que tanto o Papa Francisco nos pede. Quando ele sentiu que não tinha mais tratamento, não tinha mais recurso na medicina, que ele queria assumir esse sofrimento, como diz São Paulo, associando-se ao sofrimento de Cristo. E isso ele assumiu até o fim. O amor pela vida é uma coisa fantástica que ele tinha. Mas maior que o amor da sua vida era amar a Deus. Eu nunca vi Dom Cláudio pessimista. Do contrário, sempre alegre. Alegre na esperança, como diz São Paulo. Essa esperança de que é possível um mundo melhor, um mundo mais fraterno, onde a mãe natureza é respeitada. Então eu vou lembrar dele sempre assim. Até um pouco difícil a gente falar, né? Mas é isso que eu vou lembrar. Dom Cláudio, o irmão da humanidade, o irmão de todos.